Aí, rapaziada, Focão de FM 00 iniciando mais um vídeozinho pro canal. Rapaziada, a primeira coisa, eu queria convidar vocês aí pra estar aí no nosso evento em Uberlândia, agora dia 21 e dia 22 de outubro. É, vai fazer um evento do GFM lá, 10 anos do GFM. Vai montar o evento lá, vai muita gente, muitos influencers digitais. Então, passando aqui pra convidar vocês, colocar o panfleto aí, ó. Aí, galera, ó, saiu peita nova TR Bocão, camisa 10 anos de GFM. E rapaziada, a gente tá dando os graus no caminhão. Vou mostrar pra vocês também. 113 saiu pra Goiânia. Fiquei muito feliz, o ganhador ganhou. Eu sou muito humilde. Hoje ele me ligou, me agradecendo. Falou que quando comprou a ação, o primo dele tava do lado, falou que ia dar o assaveiro pro primo dele, se ele ganhasse. Falou que vai ficar com o golfe e vai vender o caminhão. Vendeu o caminhão pra ajudar o pai dele a terminar a casa dele. A irmã dele abriu um salão de beleza e sobrou um caminhãozinho 3 quartos pra ele trabalhar. Motorista, faz entrega dentro de Goiânia. Eu vou mostrar tudo pra vocês. É o resultado da Loteria Federal de sábado, dia 14. Do 10, agora de cabeça eu não lembro o número não, mas depois eu vou mostrar aqui pra vocês, fechou? Você mesmo consegue conferir, toda vez eu aviso aí o pessoal, só você pegar o resultado da Loteria Federal do dia e tal, que eu sempre falo, igual dessa vez agora foi dia 14 do 10, pra vocês terem seus números, vocês conseguem até conferir, tem muita gente que confere e fala, nossa, eu errei por um número e tal. E já estamos com a açãozinha nova aí, vai sair hoje, tô gravando um vídeo aqui na segunda-feira, provavelmente no canal sai na terça-feira. Vou mostrar pra vocês aqui, um inscrito aqui, falou até que abriu um canal no YouTube. Ô, mano, você não tá gravando, velho. Tô ficando bravo com você, velho. Aí, infelizmente, tá tendo tempo, galera. E o Gustavo me abandonou, tinha que arrumar alguém pra ficar andando junto comigo e até sair gravando, né? É os guri. Aí, rapaziada, vou mostrar pra vocês a nossa nova ação. Se liga, sempre tinha montado ter um guinchinho. Até falei pra vocês, se a Fordinha sobrasse, eu ia colocar um guinchinho nela, mas não sobrou. E aí um amigo meu tava querendo vender esse caminhão aqui, quem lembra aí é o Bubuia. Inclusive, esse caminhãozinho já levou dois prêmios meus. Foi o Corsinha, não, Corsinha não, foi o AS10 Prata lá em Montes Claros e levou também a F-150 lá no Rio de Janeiro. Aí, vou arrumar algumas coisinhas ainda. Tipo esse banco aqui, vou consertar. Trocar o forro do chão. Vou arrumar ainda, não deu tempo, acabei de pegar ele agora. É buzininho, prancha, gira, todo forrado aí interna. Rodinha de alumínio, pneuzinho tudo zero. Tô levando agora pro Chiquinho pra dar um banho no chassi, pintar essas laterais, pintar o spoiler, pintar o para-choque. Dá um grauzinho, né? Olha o PH aí, ó. E aí, turma? Inclusive, né, PH, muita gente fica perguntando aí, ó, www.lojafm.com.br e o Instagram da loja, e qual que é o WhatsApp que responde aí? O WhatsApp é 34992039256. Se não responder na hora, pode dar um toquinho de ligação, o trem é congestionado. É isso aí, ó. Enviamos produto para todo o Brasil. Aos gorê. Aí, galera. Vou mostrar pra vocês aí, quem ganhou foi o Juan, lá de Goiânia. Juan de Goiânia, tirar aquele adesivo também hoje, PH. Uma bateria nova na Saveiro. Juanzão de Goiânia ganhou aí o kit. Bora lá então levar o caminhãozinho pra pintar o chassi. É os guri. Chama. Tá no canal. É, ó. O que você tá fazendo? Consertando? Gambiarra. Consertando gambiarra? É. Não. Hã? Ah. Ah? Vou ali que eu tô trabalhando. Hoje eu tô dando grau. Ó. Ó. Tô bom de serviço. Vamos balançar o pote, neguinho. Aí perde a fome. Aí, ó. É pra não ter esperar aqui, ó. Faltou descascar aqui, isso é igual que eu tô vendo. Esperar secar. Aí do lado de cá eu pintei, do lado de cá não. Aí, ó. Ó. Vamos pintar aqui pra vocês verem, ao vivo. Todo mexã. Né? Ó. Pegando a vaga de serviço do Mike Pinturas e do Chiquinho, ó. Olha que eu não tô bom. Eu não tô bom de verdade, cara. Olha aí, vocês veem a diferença. Ó. Ó.
aí, galera, ó. Isso aqui é tudo pra ir no evento. Acabando o spray. Isso tudo pra ir no evento do GFM em Uberlândia. Agora é final de semana, hein? Vamos levar a patineta, hein? A patineta. E galera, soltamos a açãozinha do guinchinho. Então, como eu falei pra vocês, ia melhorar a plataforma, né? Porque minha plataforma não tava me ajudando. Acabou o spray. Vamos usar de fundo. Tô dando pra um bom pintor, né? Chama. Deixar, depois eu dou outra mão. Tem outro spray. Galera, o que eu tava falando mesmo? Tô até a açãozinha do guinchinho. Vai com uma surpresa em cima, vou mostrar pra vocês o que tiver indo pro evento. Mandei pintar o chassi do caminhãozinho já lá no Chiquinho. Vai ser uma coisa top pra vocês aí, entender não. Troquei de plataforma, galera, que minha plataforma tava caindo muito. Porém, essa plataforma agora é mais difícil de cadastrar. Até que pedi o pessoal da plataforma ver se tem como tirar algumas funções. Tem que colocar CEP, CPF, e-mail. Tem muitos irmãos caminhões dele que sabem e-mail não. Fechou, galera? É isso aí. Todo mundo convidado aí pro evento do GFM em Uberlândia. Vamos deixar o link da nova ação aí na descrição do vídeo pra vocês. Que é um guinchinho com um carrão em cima. Depois eu vou mostrar o carro pra vocês. É os guri. Fechou? Esperando todos vocês aí. Tem que mostrar pra vocês aí, né? A ação do 103 saiu pra Goiânia. Número da Loteria Federal do dia 14. Eu for Juan e ele vai buscar ele e a família dele pro evento do GFM em Uberlândia. Vê se eu gravo outro telefone aqui pra vocês. Aí, rapaziada, ó. Tamo aqui na porta da bodega agora. Molecada aí, ó, os gurizes, ó, os gurizes, ó, os gurizes, ó, os gurizes. Aí, ó. Tá no grauzão, no caminhãozão. A patineta tá guardada. Então vamos levar pro ganhador, vai pegar lá no evento do GFM em Uberlândia. Galera, ganhador, nome da Loteria Federal: 287612, do dia 14. Dia 14 do 10. Você mesmo consegue conferir. Resultado: Loteria Federal, dia 14 do 10. Só você digitar no Google. Ó, número 62, Juan. Comprou 100 números, R$99. Vamos olhar que os números vocês verem. Número 28, qual que eu falei? 28, 76, 12, aqui, ó. Número do telefone dele. Comprou dia 9 do 10, resultado era dia 14. 28, 76, 12. Foi um cara merecedor, galera. Família muito humilde. Falou pra mim que deu a Saveiro pro primo dele. É, vai ver se vai vender o caminhão ou não, mas quer ajudar a família, que é o pai, acabar de construir a casa. E a irmã construiu um salão de beleza. Então, diz que vai o primo, a irmã, o pai e ele buscar esse caminhão. Fechou? Então é isso aí. Estou te esperando no evento em Uberlândia. Quem quiser ir aí, ó. Independente de grupo, vai de caminhão ou não vai, todos bem-vindos aí, pode até de Uber, fechou? Tamo junto, então, até o próximo vídeo, o próximo vídeo vai ser massa, mano. Sendo nós indo pro evento aí, ó. É os guri, deixa seu like, curte, compartilha. E o link do nosso guinchinho tá na descrição do vídeo, guinchinho, mais surpresa, vocês vão pirar na surpresa. Sai até 66 centavos cada um, galera. Tamo junto, é os guri.